Para la celebración del 4 de julio, Donald Trump Jr. decidió contar con la mejor compañía, nada más y nada menos que de Kimberly Guilfoyle, su nueva novia, con quien recientemente hizo pública su relación. Esta fue la primera vez que la mujer de 49 años asistió a un acto oficial en la Casa Blanca y todo indica que la pareja la pasó de maravilla. Se diz que o empresário Y. Guilfoyle começaram a sair a finales de março e Y desde esse então se todo ha marchado sobre ruedas para mostrar as fotos que é o mesmo ha compartido através de las redes sociais. Y esta vez não podia ser la excepción, Trump Jr. publicou em Instagram um álbum de fotos de la convivência em La Casa Blanca, em donde Kimberly incluso tuvo la oportunidade de estrechar la mano del padre de su novio, el presidente de los Estados Unidos, Donald Trump. Em la imagem de ese momento se puede ver a la pareja e ao despacho oval, em um instante em que el mandatário saludar a la mujer. La pareja lo mira sonriente, demonstrando que la cordialidade familiar prevalece em essa relação que ha começado a tomar rumbo. Inspirado, el hijo del presidente escribió algumas palavras ao pai de las comentadas posteiores, que tem acumulado miles de likes de seus seguidores. Feliz 4 de julho a todos, foi genial conhecer a todos os veteranos Y membros do serviço ativo visitando la Casa Blanca, hoje é o cumpleanos de Estados Unidos Y outra vez lo estamos haciendo genial, escreveu el também economista. Sem dúvida, é evidente que para el é importante compartir estes momentos junto a su nuevo amor, que parece acoplar-se a la perfección a la actual dinâmica de los Trump. Kimberly no conto vula emoción, Y ao igual que seu novio compartilhou as imagens de esta reunião, por supuesto, e escreveu um mensagem como mostra de agradecimento. Uma tarde incrível em La Casa Blanca, agradecida Y orgulhosa de ser estadounidense, Deus bendiga a nuestras tropas Y mantenga a salvo nuestra nación. Feliz dia de la independência, e escreveu. La ocasião tem especial, foi el motivo por el cual la atenção se fijó em la pareja, que todo el tiempo se mantuvo cercana, festejando este dia. Lo cierto es que Donald Trump Jr. passou muito pouco tempo em la solteira, pois recentemente se separou de Vanessa Trump, com quem estuvo casado por 12 anos. Ela também é madre de seus 5 filhos. Por outro lado, Kimberly é uma mulher que dedica a sua vida ao periodismo Y e estuvo casada com Gavin Newsom, ex-alcalde de São Francisco Y e atual vice-governador de Califórnia, mas é NMSN, de ex-famosos denunciados por acoso sexual.